Sejam todos bem-vindos a mais um episódio aqui da BucoCast, direto dos estúdios da BucoCast aqui em Piracicaba. Mais um episódio com bastante conteúdo e o nosso tema principal de hoje é falar sobre cirurgia ortognática. Esse tema, Giovana, a gente não cansa de falar desse tema, tem muita coisa boa sobre cirurgia ortognática, o que essa cirurgia traz de benefício para os seus pacientes. E para falar um pouco mais sobre esse assunto, para discorrer um pouco mais esse tema, eu estou recebendo aqui dos nossos estúdios o professor Dr. Tiago Genari. Esse cara já é um parceiro nosso. O professor Dr. Tiago Genari é especialista em cirurgia e traumatologia bucomaxilofacial pela Universidade da Uniararas, professor do curso de especialização em cirurgia e traumatologia também bucomaxilofacial pela Universidade de Uniararas, e também ele é coordenador do Hospital Regional lá em Cotia, o Departamento de Bucomaxilo. Professor, obrigado pela sua visita, obrigado por aceitar o nosso convite, e vamos falar um pouquinho aí sobre esse tema que ainda gera bastante dúvida. Eu tenho certeza que vai ser bem proveitoso essa tarde aqui. Ismael, eu que agradeço, para mim é uma honra, fico feliz de ver o seu projeto aqui, grande projeto. Você é um cara que cresce muito a cirurgia bucomaxilofacial, sempre trazendo grandes convidados. Eu sou um telespectador do BucoCast e espero contribuir aí com a galera. Vamos falar, professor Dr. Tiago Genari, tivemos a oportunidade de já trabalhar junto na área acadêmica, organizando cursos, simpósio. Hoje nós temos uma honra, a agência Ágape, que é provedora desse projeto. A gente tem uma parceria lá, juntamente com o seu consultório, com a sua clínica, e para a gente é uma honra poder estar recebendo o professor Dr. Tiago Genari. Professor, para a gente poder falar, não sei se eu posso falar como professor ou doutor, você pode ficar à vontade com relação a isso, como eu sei que você está muito inserida nessa área acadêmica. Para a gente começar esse episódio de hoje, eu queria que você falasse um pouquinho da sua trajetória. Você que é filho da Uniararas, né? Mas é de São Paulo, tem um pezinho em Araras e também em São Paulo. Pudesse falar um pouquinho da sua trajetória aí, como você, quando que você se formou, como que a odontologia te escolheu, se vem de família, para a gente poder conhecer um pouquinho mais. Bom, eu me formei em 2010 na Universidade de São Paulo. A paixão pela odontologia veio do meu pai. Meu pai é dentista também, a gente hoje tem uma clínica familiar. Meu pai é dentista, eu dentista, minha esposa é dentista, trabalha na clínica, e minha irmã é médica. Na cirurgia bucomaxilofacial, minha trajetória já começou em 2011, quando eu entrei como voluntário no Hospital Geral do Pirajussara. Eu recebi o convite do Dr. Walter Cerveira, que é o chefe do serviço, e comecei um voluntariado, era como era chamado lá. Eu ia toda semana, uma vez por semana, no hospital, e fiquei lá por 7 anos. Nesse período, eu consegui ingressar na especialização, que é uma especialização em forma de residência, que ela é toda realizada dentro do Hospital Regional de Cotia. Me formei lá, sob a coordenação do Dr. Selmar e Dr. Christian Correia, e estou lá até hoje como professor. E Araras é minha segunda casa, porque minha esposa é de Araras. Então, até hoje, eu vou para Araras. E o curso, né, o Hospital Regional de Cotia, no Hospital Regional de Cotia, que eu sou coordenador da parte de cirurgia ortognática, ele é todo vinculado à Uniararas, né? Então, o curso ele é realizado todo em Cotia, mas ele é... Quem traz o curso é a Faculdade de Araras, né? A família é formada por... assim, é uma coisa muito comum dentro da odontologia, da área do direito, né? Isso vem de família, né? Mas a bucomaxilo, ela parece que ela faz uma curva bem acentuada da odontologia, porque ela entra numa área, assim... Para muitos pacientes, né, a bucomaxilo é muito confundida com o médico, né, doutor? Por se tratar de um tratamento, né, uma área muito assim invasiva por questão de traumas, enfim, tudo que oferece a bucomaxilo. Você em algum momento pensou em ser médico ou não? Porque você tem médico na família também, né? Sim, minha irmã é médica, mas eu nunca pensei em ser médico, tá? Na verdade, até para fazer odontologia foi uma coisa meio que em cima da hora, sabe? Quando você não sabe o que você vai fazer. E aí você falou, eu vou seguir, o pai deu certo, a família deu certo, eu vou para odontologia. Exatamente. Foi meio que, como eu não sabia muito o que fazer, meu pai nunca gostou que eu ficasse muito em casa sem fazer nada. Então ele me colocou para trabalhar no laboratório de prótese do colega dele quando eu estava ainda no colegial. E ele falou, não, você vai lá nas férias porque eu quero, você tem que decidir o que você vai fazer.
E quando eu fui para essa área, eu me interessei porque eu vi que era uma coisa muito prática, né? É difícil você não se apaixonar pela odontologia. Sim, sim. Porque ela é uma área muito prática e, cara, você vê que tem coisa que é só Deus, né? Foi sim. uma decisão muito em cima da hora e foi a melhor coisa que eu fiz na minha vida. Hoje eu não tenho vontade de fazer medicina. Isso que você falou é verdade, né? Da cirurgia bucomaxilofacial, ela é muito próxima da área médica, porque a gente convive com o médico, a gente está sempre dentro do hospital. O paciente politraumatizado, ele é avaliado por várias especialidades, né? Cirurgião bucomaxilo, às vezes ortopedista, neuro. Então, essa avaliação é em conjunta. O paciente, às vezes, ele não é só a face, né? Sim. Ele é todo um ser humano, então... mas eu não tenho interesse, nunca tive. Eu acho que o melhor profissional hoje para tratar de face, de fraturas de face, cirurgia ortognática... é o cirurgião dentista especializado em cirurgia bucomaxilofacial. Eu não vejo vantagem nenhuma em ser médico e ser cirurgião bucomaxilofacial. Acho até porque a cirurgia ortognática, ela exige demais do profissional, né? A gente percebe que a curva de aprendizagem que você precisa, para realizar a cirurgia ortognática é muito grande, né, doutor? Eu converso com os residentes lá no hospital e eu falo que, para mim, a cirurgia ortognática, ela é uma especialidade dentro da cirurgia bucomaxilofacial. Você precisa... Eu considero ela, dentro da cirurgia, a área mais complexa. Porque você entender de ortodontia, análise facial, a cirurgia propriamente dita. Então, você sair da residência e já partir para a cirurgia ortognática, ele requer um caminho. Para mim foi importante estudar, fiquei 3 anos em Bauru com o Daniel Freitas. Então, tudo isso eu acho que é válido, porque é isso que você falou, ela é muito complexa. E você entender de oclusão, você saber conversar com o orto, tudo isso vai levar para um resultado final assim, positivo. E a gente percebe que tem muitos colegas na bucomaxilo, que é bom a gente frisar isso, que não faz cirurgia ortognática. É muito comum isso, né, doutor? Sim, tem. É porque a gente tem muita especialização, né? Então, às vezes, muitos colegas, eles acabam indo mais para a parte de consultório e outros também fazem a parte de trauma, fazem a parte de ATM, mas não se interessam pela parte de cirurgia ortognática devido a essa complexidade, que requer um conhecimento um pouquinho maior. Às vezes, eles trabalham em conjunto com algum cirurgião que já tem um conhecimento maior. Isso é muito comum. Sim. Então, o meu foco, hoje eu sou cirurgião bucomaxilofacial por causa do tratamento de pacientes com deformidade dentofacial. Meu foco sempre foi a cirurgia ortognática. Quando eu entrei na buco, foi também visando tratar pacientes com deformidade dentofacial. Porque eu sempre estive muito próximo da ortodontia. Eu estava na faculdade, eu fiz 2 anos de estágio com um ortodontista. Eu me formei fazendo trabalhos dentro da faculdade, da disciplina de ortodontia. Fui convidado pelo mestrado de ortodontia da faculdade para continuar na faculdade como ortodontista. Mas eu sempre gostava da parte do tratamento ortocirúrgico, não Sim. da ortodontia propriamente Sim. dita. E quando eu entrei no Hospital Geral do Pirajussara, e no convívio com os cirurgiões de lá que faziam cirurgia ortognática, mostravam a importância da ortodontia, isso para mim casou. Então, por isso que eu fui fazer estágio de ortodontia, fiz depois atualização em orto. O curso que eu fiz de cirurgia ortognática com o Daniel Freitas, que são 3 anos de curso lá, ele ensinava taipodonte, colar dente, colar bracket para movimentação ortodôntica. E você sabe que isso é muito interessante, né? Porque a bucomaxilo, ela é a cirurgia ortognática, ela é um trabalho praticamente em conjunto com o ortodontista, né? Sim. Tem outras áreas que você pode ter essa sintonia, mas o principal parceiro do cirurgião bucomaxilo, que é especialista em ortognática, é a ortodontia. Ou seja, entender do preparo ortodôntico, isso é fundamental, né? Fundamental. E a boa relação entre o cirurgião e o ortodontista também, na minha opinião, é fundamental. Não adianta um paciente procurar um ortodontista e esse ortodontista não ter relação com o cirurgião bucomaxilofacial. O resultado, com certeza, não vai ser satisfatório. E se tiver qualquer problema nesse meio do caminho, um vai jogar a culpa no outro. Sim. Então, a relação entre o cirurgião e o ortodontista, para o resultado final, na minha opinião, é uma das coisas mais importantes dentro do tratamento. Porque uma das fases mais importantes é aquele início do tratamento onde o ortodontista, em conjunto com o cirurgião, vão planejar o caso. Então, as movimentações ortodônticas que vão ser favoráveis para mim, que sou cirurgião, dependendo da movimentação cirúrgica que eu vou realizar. Então, essa relação, ela é muito importante. Por isso que hoje muitos ortodontistas nem pegam casos de outros cirurgiões se não for parceiros dele.
Porque ele sabe que pode ter algum problema, que vai sobrar para o orto depois, né? Corrigir, às vezes, algum erro cirúrgico, alguma intercorrência cirúrgica, sobra para ele ter que tentar resolver lá na ortodontia. E hoje você percebe que a cirurgia ortognática, ela não é um tratamento, vamos se dizer assim, ela é um tratamento que ela está muito ligada à vida da pessoa, né? Sim. Ela, na maioria dos casos, principalmente algumas deformidades, ela está ligada muitas das vezes ao lado emocional, né? Como essa pessoa ela passou, né, de repente, a fase do adolescência, criança, né? Porque tem algumas deformidades que elas são severas e que isso impacta na vida desse indivíduo, né? Que são, várias, vários perfis. Quais são as indicações da cirurgia ortognática? Quais são as deformidades, né, que existe que é corrigido pela cirurgia ortognática, professor? Isso que você falou é fundamental. Porque muitos pacientes nos procuram que sofreram a vida inteira de bullying dentro das escolas. Então, eu brinco muito com o paciente que depois que ele faz a cirurgia ortognática, ele nasce de novo. Ele cria um novo RG com uma nova data de nascimento, porque ele vai ser outra pessoa. Quando a gente leva um paciente para tratar, esse paciente que tem deformidade dentro facial, a gente vai corrigir problema anteroposterior, vertical e assimetria. Esse paciente pode ter todos esses problemas associados, ou ele pode ter apenas um problema. Então, a gente liga muito para padrão facial. Você tem os padrões faciais padrão 2, padrão 3, os pacientes face curta, pacientes face longa. Todos esses pacientes vão ser tratados durante a cirurgia ortognática. Por isso que esse planejamento, essa relação entre o orto e o cirurgião, ela é muito importante para que o paciente saiba desde o início que ele está bem acompanhado e que para lá na frente o resultado final seja satisfatório. Porque é isso que você falou, o paciente espera tanto por isso e um resultado insatisfatório, isso pode levar, assim, da mesma forma que a cirurgia ortognática pode trazer um bem para o paciente, ela pode levar um desespero. Sim. E cada vez mais, eu que trabalho com isso, tem chegado muito no meu consultório, pacientes com cirurgias secundárias, terciárias. Então, a gente vê que em algum momento houve uma falha para isso estar acontecendo. Hoje, a cirurgia ortognática, ela... nos últimos anos, ela vem cada vez mais se aperfeiçoando, novas técnicas. Mas uma das coisas que eu vejo que é fundamental hoje nesse trabalho do planejamento, né, com o ortodontista e o cirurgião bucomaxilofacial é o planejamento virtual, que é muito importante, né, doutor? É verdade. É assim, quando a gente vai tratar um paciente com deformidade dentofacial, várias etapas do tratamento são importantes e todas elas estão dentro de um contexto. O que eu sinto, assim, do planejamento virtual, eu acho ele fundamental, eu faço planejamento virtual, eu investi na minha clínica para ter o programa, para ter impressora, para ter um computador para girar esse programa, para realizar planejamento virtual, realizo planejamento virtual para colegas, então eu terceirizo esse serviço. O que eu vejo é que, às vezes, muitos cirurgiões, eles colocam muito valor no planejamento virtual. O planejamento virtual é uma ferramenta excelente que a gente tem. Hoje eu nem discuto mais não fazer o planejamento virtual. Quando eu encontro colegas cirurgiões que falam eu tenho qualquer dúvida em relação ao planejamento virtual, para mim isso é... O que tem dúvida? Já está comprovado que ele tem vantagens em relação ao planejamento convencional. O problema é que você não pode terceirizar todo o sucesso do tratamento no planejamento virtual. Realizar uma boa análise facial, um bom preparo ortodôntico, uma análise fotográfica, sentar com o paciente, medir a face do paciente, técnicas cirúrgicas consagradas. Então, se você não sabe reproduzir o que você planejou, você não tem sucesso no tratamento. Então, hoje em dia, o planejamento virtual, a grande maioria dos cirurgiões fazem, mas mesmo assim a gente tem intercorrências. Por quê? Porque em algum momento houve uma falha. Então, às vezes a gente pega demais no planejamento virtual. E muitos cirurgiões terceirizam a análise facial que ele deveria estar realizando, que, na minha visão, é o ponto mais importante do planejamento, eu olhando como cirurgião, e aí a gente começa a ter intercorrências, começa a ter problemas. Então, hoje o planejamento virtual é extremamente preciso. Quando você compara o antes e depois, o meu trabalho de mestrado é esse, comparar o que você planejou com o resultado final e você vê essa precisão, e é clara a precisão, ela é significativa, mas
só isso não é suficiente. Existem várias outras etapas que a gente tem de importante para chegar no resultado final. O que eu percebo também, doutor, com relação ao planejamento, e eu quero até fazer uma pergunta aí com relação, qual que é a sua opinião em relação a isso, é que assim, o planejamento ele te dá todas as movimentações, te mostra onde você vai precisar movimentar, enfim, milímetros, centímetros. Mas esses cirurgiões mais antigos, mais raiz, a gente percebe que ainda eles têm um pouco de receio, né? Sim. Tem um planejamento, mas o modelo está ali, sabe? Aquela questão assim, como... mergulhar de uma vez no planejamento, né? Porque assim, falando aí para os nossos colegas cirurgiões que nos acompanham pelo canal da BucoCast, a gente sabe que o primeiro modelo, o planejamento, era modelo, né? Modelo, plataforma de Erickson, montagem de articulador. E é assim, o cirurgião raiz há 20 anos atrás, né? Vamos falar, esses caras que estão há muitos anos operando, sempre foi assim. Sim. E a gente percebe que alguns deles ainda têm dificuldade para inserir toda, né? Assim, vamos dizer assim, a sua confiança no planejamento e trabalhar 100% só com o planejamento. E você acabou de dizer, né? Foi muito claro, né? Em dizer assim, que isso é uma realidade, as pessoas colocam 100%. Tem outros fatores que é importante além do planejamento para cirurgia ortognática, né, doutor? O que eu vejo desses cirurgiões, e entendo eles completamente, porque pensa o seguinte, Mel, você por anos realiza de uma forma e está dando certo. Para você mudar, sempre é difícil. Eu coloco essa discussão do planejamento convencional com planejamento virtual muito parecido com o que a ortodontia está passando hoje com a ortodontia convencional e os alinhadores. Se você pegar os ortodontistas mais raiz, que há muito tempo vem realizando, eles ainda estão com o pé atrás em relação aos alinhadores. E o que vai mudar isso? Você está realizando casos e vendo que o resultado é satisfatório. O que vai mudar a visão desses cirurgiões? Eles começarem a trabalhar com planejamento virtual, sem deixar de lado aquele medo deles do modelo de gesso, e ver que aos poucos eles vão poder deixar de lado. Se eu tivesse com um cirurgião agora, raiz, que não faz planejamento virtual, eu ia falar para ele, você confia mais numa teleradiografia lateral para fazer um traçado preditivo do que uma tomografia 3D? Você confia muito mais numa moldagem com um alginato que pode ter uma distorção do que um escaneamento intraoral? Então, você entendeu? Hoje em dia não cabe mais a gente discutir isso. Eu tive um colega que iria fazer de trabalho de pesquisa no mestrado... Isso, essa relação entre o planejamento. E um dos professores falou, não, isso nem precisa, isso já não tem mais discussão. Então, a gente tem que evoluir. E como que a gente evolui? Olhando os nossos casos e vendo que realmente o planejamento virtual, ele mostra resultados. Então, para esses cirurgiões é isso. Então, eu entendo o lado deles que por muitos anos eles fizeram de uma forma e tiveram bons resultados. Ninguém está falando que os resultados começaram a ser passou a ser melhor, não. Mas você tem uma precisão, uma previsibilidade para você discutir com o paciente, para você vender o tratamento. Então, isso é muito mais fácil hoje. Lembrando que o professor Dr. Thiago Genari, ele é professor em planejamento virtual para cirurgia ortognática. Então, eu tô aqui você pode apertar que não espana, gente. O homem sabe o que está falando, ele está acostumado com isso. Professor, qual que é a importância do planejamento virtual, né, da cirurgia ortognática dentro do centro cirúrgico? O que isso impacta? Porque assim, a gente sabe que isso facilita muito a vida do cirurgião na questão do planejamento e do paciente também. Mas eu queria que você me falasse a importância do planejamento dentro do campo de trabalho do cirurgião, que é dentro do centro cirúrgico. Legal. E com o planejamento virtual, a gente consegue fazer diversas mensurações antes da cirurgia, no próprio software, e imprimir essas movimentações que a gente vai realizar no programa e depois no centro cirúrgico, e deixar como se fosse um check-out. Então, eu consigo ver quanto que eu tenho de gap do coto proximal com o coto distal. Ah, vai ter um gap de 6 milímetros, isso eu consigo checar na hora. Quanto minha maxila vai avançar e eu vou ter de gap, eu consigo ver na hora. Áreas de interferência, as áreas de colisão, tudo isso eu já vou para a minha cirurgia sabendo onde talvez eu vou ter que fazer um desgaste um pouquinho maior, menos desgaste. Então, isso auxilia demais. Hoje em dia a gente consegue imprimir a movimentação cirúrgica que a gente faz na tomografia, imprimir isso numa impressora 3D e levar o crânio mostrando realmente as movimentações que você vai fazer. Então, tudo isso para o cirurgião e também para o paciente
auxilia, é precisão. Então, se você vê na hora que você não conseguiu um gap da mesma forma que você fez no planejamento, alguma coisa está errada. Será que esse côndilo não está fora da cavidade na hora que eu fixei? Então, eu acho que a precisão é tranquilidade. Além de você poder sentar com o paciente e discutir o caso dele, mostrar para ele, ouvir a opinião do paciente, isso eu acho super importante. Eu sempre faço isso com meus pacientes. Mostro na minha forma como profissional o que eu acho que é melhor para ele. E ele vai discutir, ele vai ver, ele vai estar com um familiar, porque é nele que eu estou fazendo a modificação, entendeu? Então, eu acho que isso, para a gente, para a forma de vender, para segurança, é importantíssimo. E você acha que o planejamento virtual, ele tem algum impacto no tempo cirúrgico também ou não, tem, doutor? Tem, por causa disso que eu te falei. Por exemplo, eu vou ter que fazer um desgaste na placa pterigóide. Eu já sei. Então, eu já vou... A hora que eu abaixei a maxila, eu já vou lá, já faço o desgaste. Aí, eu vou ter interferência entre o coto proximal e distal do lado direito. Já vou e consigo fazer esse desgaste. Sem dúvida, tem diferença. Professor, uma coisa que é bem comum dentro no mundo da bucomaxilo, que eu percebo que isso se tornou até uma questão de o quanto eu sou bom para o cirurgião bucomaxilo, é a questão do tempo cirúrgico. E você que tem lá os seus residentes dentro do hospital, como que você ensina os seus residentes com relação ao tempo cirúrgico? A gente sabe que o tempo cirúrgico, ele é um fator muito importante para a recuperação do paciente. Sim. Mas, obviamente, o paciente em si, ele está buscando resultado. Ele entra para o centro cirúrgico. Se você vai fazer em 2 horas ou em 5 horas, para ele não importa. Isso, o que ele quer é um resultado final. Mas como que você vê essa questão de... Ah, eu faço em 2 horas, eu faço uma ortognática em 3 horas. Como que você avalia essa questão? Eu acho essa uma discussão, sendo bem sincero, desculpa, é bem idiota. Porque assim, o Ismael, eu não vejo nenhum endodontista discutindo com outro endodontista que ele faz um canal em 30 minutos e o outro faz em 1 hora. Isso é só na bucomaxila. Ou um ortodontista, eu monto o aparelho em 40 minutos, eu monto em 2 horas. O importante é o resultado final. Se você fez em 2 horas ou se você fez em 5 horas e no final o paciente está satisfeito e o objetivo foi alcançado, isso é o mais importante. É claro que isso que você falou, que tempo cirúrgico, claro, aumenta o edema pós-operatório, às vezes o paciente pode ter um pós-operatório um pouco mais complicado, lá a gente trabalha no Hospital Regional de Cotia com residência, é óbvio que as cirurgias são muito mais demoradas, o pós-operatório do paciente, e ele já tem ciência disso, que vai ser um edema às vezes um pouquinho maior. Mas isso não, o importante é o resultado final. Esse tipo de discussão, ela não cabe. Você entendeu, sim, Ismael? Sim. Isso me incomoda até, porque eu não vejo nenhum implantodontista discutindo, eu coloquei o implante em 15 minutos. Sabe, como que foi? Fez em 2 horas, mas fez bem feito? Fez em 5 horas, mas fez bem feito? O resultado final foi alcançado? Eu acho que é o mais importante. Perfeito. Até porque eu conheço grandes cirurgiões que são referências para mim, que para mim seriam assim, cirurgiões que poderiam me operar, que fazem cirurgia ortognática em 5 horas. E tá tudo certo. Checam, olham 10 vezes, ajustam a placa, colocam placa com contra-ângulo e tá tudo certo. E conheço cirurgião espetacular que faz em 2 horas. O importante é o final. Sim. E é a satisfação do paciente. Acho que o mais importante é isso. Doutor, uma das coisas assim, dentro dos eventos, dentro do simpósio, a gente organiza diversos eventos na parte de ortocirurgia e falando um pouco com com os ortodontistas, que a gente também tem muita ligação com os ortos, a gente percebe hoje cirurgias espetaculares, assim, tudo perfeito, mas quando você vai olhar aquele antes e depois, você percebe um pouquinho ainda que falta aquele perfil facial, que é uma coisa que, principalmente as mulheres, estão buscando muito esse lado da estética, né? O lado funcional, ele sempre foi importante dentro da bucomaxilo, mas eu não sei quais são as informações que você tem com relação a isso, mas a gente percebe que o lado da estética, ele acaba prevalecendo muito na decisão da cirurgia ortognática. A gente percebe que esse perfil facial, né? Porque eu costumo sempre dizer, quando eu tô com um ortodontista, que vocês não têm muita chance, né? A ortodontia, se ela errar, ela vai lá e no outro mês, cara, esse bracket não era pra estar aqui, esse torque que deu tava errado, ele conserta. Uhum. A ortognática, você não tem muita chance. O paciente, ele vai pro centro cirúrgico, você só tem uma bala só, né? Então, assim,
essa exigência do perfil facial, né? Essa coisa que tem que estar tudo alinhadinho. Eu longe de entender sobre o perfil facial, você que é especialista nisso, como que você tem visto os resultados? Porque a gente olha, às vezes, no Instagram, vamos falar assim, você olha assim, cara, você não consegue ver um antes e depois, assim, porque você fala... Pô, não poderia ter ficado melhor, né? Nós que estamos inseridos em gerar conteúdo, né, de cirurgia ortognática, a gente só vê isso, né? E a gente leigo, né, não sendo profissional, a gente consegue ver e falar, nossa, mas aqui parece que, né? Como que você avalia isso? Onde estão? Onde que é a dificuldade que o cirurgião tem? É, isso depende muito do centro cirúrgico, lá no trânsito, o que está acontecendo... É, com relação a essas questões de entregar aquele perfil facial que você fala assim, cara, é espetacular isso aqui. É, eu acho que tem vários fatores. Isso que você falou da estética, isso é uma realidade. Hoje o cirurgião bucomaxilofacial que nega que a cirurgia ortognática ela é estética, ele não tem que tratar pacientes com deformidade facial. Eu colocaria em termos de importância hoje a estética em primeiro lugar. Porque eu nunca recebi um paciente no meu consultório falando que ele queria melhorar a sua mastigação, por isso que ele está fazendo cirurgia ortognática. Na grande maioria das vezes, a não ser que seja um paciente com apneia, por exemplo, esses normalmente vêm com queixa funcional. Mas normalmente o paciente vem com relação estética, mostrando casos de antes e depois de outros colegas. E o perfil facial, essa coisa do resultado, isso é uma coisa que, para você ter uma ideia, até hoje, às vezes eu olho os casos e falo assim, putz, o que faltou? E é algo que a gente tem que ter. A gente nunca pode estar satisfeito sempre com o resultado. A gente sempre tem que procurar pelo em ovo. E eu vejo assim, Ismael, que muitas vezes a falha está porque o cirurgião não realizou a análise facial e terceirizou para o planejamento virtual. E aí ele vai para o software, olha aquele tecido mole que o programa te dá e a gente sabe que aquilo não é preciso. A gente sabe que ainda existe uma falha nos programas de planejamento virtual em relação ao tecido mole. Porque o que acontece? Vou dar um exemplo básico. Se eu avanço 10 milímetros uma maxila no meu software, o meu tecido mole do lábio vem 10 milímetros para frente. E a gente sabe que no transoperatório isso não acontece. Às vezes você avança 5 milímetros, não faz diferença nenhuma para o lábio do paciente. E aí, nisso, o cirurgião que não tem experiência fala, opa, avança um pouquinho menos, porque esse lábio está ficando muito forte. E aí você fala, ó, cuidado, porque não é assim. Então, por isso que você tem que ter um protocolo para definir o quanto você avança uma maxila, você tem que ter um protocolo para definir o quanto você vai impactar ou não uma maxila. Eu vejo muita gente se preocupando com o perfil e esquece o frontal. O paciente se vê de frente. Ele não se vê de perfil. Às vezes o perfil está lindo, mas quando você olha de frente, está com um sorriso gengival, está com uma simetria. Verdade. Você entendeu? Então, todos os pontos são importantes. Muito cirurgião ainda usa análise cefalométrica para definir movimentação cirúrgica. Eu sou totalmente contra. Eu acho que quem tem que definir a movimentação cirúrgica é a análise facial, é a análise 3D da face. Você olhando a face, uma cefalometria, você está olhando um exame bidimensional. Sabe, você determinar a rotação de plano oclusal por causa de uma cefalometria, quem tem que definir é o sorriso do paciente. Então, é nisso. Mas todos os cirurgiões sempre tem um caso ou outro que ele faz, putz, esse mento eu acho que eu avancei um pouquinho demais, podia ter dado um pouquinho mais de projeção. E na estética, hoje o que a gente tem visto, Ismael, tem aumentado demais a parte cosmética dentro da cirurgia bucomaxilofacial. Prótese de ângulo mandibular, prótese de mento, projeção de malar também com prótese, tudo isso associado à cirurgia ortognática para trazer mais estética. Então, às vezes, complementação de cirurgia ortognática, às vezes o sulco mento lábio ficou muito profundo, você olha aqueles pacientes ex-classe 2 que avançou demais o mento, às vezes aquele sulco fica muito profundo, você trabalha com próteses para melhorar. Então, tudo isso hoje a gente tem associado. Porque o que eu vejo é que no passar dos anos tem mudado muito esse conceito do que é bonito. Antigamente era um mento um pouco mais para trás, agora é um mento mais forte. Sim. Uma face mais quadrada. Então isso muda demais. Então às vezes você olha os casos que você operou há 5 anos atrás e olha hoje, você fala, pô, faltou uma prótese de ângulo para deixar o rosto um pouco mais quadrado. Então tudo isso, por isso que eu falo que você tem que estar em constante atualização. Nunca achar que você já sabe tudo. Porque é aí que você começa. E acho que você se atualizar é respeito com o seu paciente. Você mostrar para ele que você não sabe tudo. Que você está procurando mais conhecimento. E é interessante você falar isso, porque assim, você percebe que você entender da cirurgia ortognática cientificamente, enfim, todos
os números, enfim, todos os fatores que levam ao resultado, o que leva, o que conta muito no resultado final é a experiência do cirurgião e a queixa do paciente, né, doutor? Sem dúvida, sem dúvida. Eu acho assim, que o feeling de você saber olhar aquela face, definir as movimentações que você vai fazer, ele é muito importante. Por isso que eu fico tão revoltado quando o cirurgião não faz análise facial do paciente. De você sentar, mensurar a face do seu paciente para definir as movimentações que você vai estar realizando. Eu acho assim, Ismael, na minha visão, o mais importante, o que eu vejo, que os casos meus que ficaram melhores foram que tiveram um bom preparo ortodôntico. Dentes bem posicionados na base óssea, que faz você fazer o avanço correto da mandíbula. Isso, para mim, é fundamental. Quando você trabalha, por exemplo, com os benefícios antecipados, nunca, para mim, os resultados... Supera. Não supera. Eu sempre vejo que faltou alguma coisa. Porque, às vezes, você com um incisivo inferior muito vestibularizado, você acaba avançando, às vezes, um pouco mais o mento do que precisa, fica com um suco muito profundo. Então, tem vários problemas que a gente vê em relação ao benefício antecipado. Então, eu acho que, assim, você trabalhar com um bom preparo ortodôntico, na minha opinião, é fundamental. A gente percebe que a cirurgia ortognática, o paciente, quando ele faz o tratamento ortodôntico, ele passa um bom período, né, com o ortodontista, vamos lá, um ano, né, dependendo do tempo do preparo aí de cada ortodontista. E na ortognática, vamos falar, ele passa 2-3 horas, né? Isso. Entre aspas, a Isso. cirurgia, depois tem o retorno, Isso. pós e tudo mais. Mas o período com o cirurgião bucomaxilo é bem menor, do que com o ortodontista. Uhum. Ou seja, o que você está dizendo é que o trabalho para que você tenha sucesso naquele período bem mais curto que é com você, uhum. é investir no ortodontista, auxiliar o ortodontista no preparo, né, Sem doutor? Sem dúvida. E às vezes, muito, que nem a gente trabalha no SUS, né? Então, às vezes a gente não consegue indicar para o paciente um ortodontista para ele estar fazendo o tratamento, porque a gente sabe da condição de cada paciente. E nessas, às vezes, o paciente acha que está procurando mais barato e ele fica 5, 6, 7 anos fazendo o tratamento ortodôntico porque o ortodontista não tem experiência ou porque cada semana ele está com um ortodontista diferente e aí a gente não tem um contato com esse ortodontista. Então, o ortodontista sentar no início do tratamento e definir o que vai ser feito, acabou. Eu preciso passar para o meu ortodontista que esse caso vai precisar de segmentação. Eu preciso de divergência de raiz entre lateral e canino. Não adianta o caso chegar pronto e eu falar, então, é que esse caso eu ia segmentar e você não divergiu a raiz, por exemplo. E a inclinação dos incisivos, para mim, ela é peça-chave na movimentação, o trespasse adequado, dentes bem posicionados na base óssea, porque senão a gente perde todos os objetivos da cirurgia ortognática. Estética dentária, oclusão funcional, estabilidade oclusal. Como que você opera um paciente sem um dente bem posicionado na base óssea? Você não vai ter saúde periodontal, então você perde todos os objetivos. Você não melhora a via aérea, porque às vezes você não consegue avançar aquela mandíbula, aquela maxila necessário. Então, assim, o que eu sinto é que muito ortodontista resolveu partir para o tratamento compensatório. E aí, por causa disso, muito cirurgião bucomaxilo acabou partindo para o benefício antecipado, porque o orto não indica para o cirurgião e o cirurgião não passa para o orto, então acabou tendo muito esse problema, entendeu? E é aquilo que a gente estava falando, né? A gente não tem a bucomaxilo quando vai fazer a ortognática, você tem que resolver ele dentro do centro cirúrgico, né? Apesar de hoje você ter alguns reop, infelizmente, né? Que faz parte, né? Depende de cada caso, enfim. Mas o benefício antecipado é o tipo da indicação que todo mundo fica com o pé atrás, né, doutor? Ela tem que ser muito precisa, tem que ser muito bem indicado. Se você não tiver estabilidade oclusal, não tiver dentes aceitáveis em posição em relação à base óssea, é muito difícil você partir para o benefício antecipado. Os problemas que eu já tive com cirurgia ortognática, na grande maioria, foram por causa de benefício antecipado. Quer dizer, depois teve que complementar com orto, logo depois colocar o aparelho. Então, eu acho assim que tem que ser muito bem indicado. Né? Não é uma rotina. Professor, você falou que o sucesso da cirurgia ortognática ela tende muito ao preparo ortodôntico cirúrgico, né? E também quando não se tem um sucesso, um resultado 100% da ortognática,
também existe uma porcentagem também, às vezes, do preparo que não veio da forma correta, né, doutor? Como resolver isso? Porque, assim, eu percebo que o cirurgião quer operar isso. E muitas das vezes você vê que o negócio não está redondo, isso, né? E aí a culpa é do cirurgião, porque aceitou operar daquela forma. A culpa daí não é do orto, porque você pode passar para o orto que o caso não está bem preparado. E aí vai continuar com a ortodontia, só que às vezes você não tem essa relação boa com o ortodontista, e o que que acontece? Você quer operar para não perder o paciente. Sim. Então é aí que a gente tem o problema. Então assim, o cirurgião sabe se o caso está bem preparado ou não, e cabe a ele conversar com o orto e falar, olha, vamos melhorar isso, isso, aquilo. Só que às vezes aí o que acontece? O paciente está pressionando demais o ortodontista também. Que já está há um tempo com o aparelho e está com aquela deformidade que incomoda há anos. Então, acho que tudo tem que ser muito bem conversado, explicado e mostrar para o paciente. Acho que cabe o cirurgião mostrar para o paciente, olha, vamos melhorar porque no final o melhor resultado vai ser para você. Entendeu? Lá no Hospital de Cotia a gente passa muito por isso, sabe? Às vezes a gente pega muitos casos que não estão com um preparo ortodôntico adequado, onde a gente acaba dando preferência por segmentação, muitas vezes de maxila, para tentar melhorar para o ortodontista. E é aí que às vezes você tem um ou outro problema. E às Sim. vezes você não tem um resultado tão satisfatório. Então, na minha visão, acho que o grande problema é isso que você falou. Está perfeita essa sua colocação. Porque, às vezes, o caso não está bem feito e o cirurgião acaba mesmo assim, para não perder o orto, o parceiro que encaminha caso e o paciente, ele acaba operando. No seu ponto de vista, vale a pena você ter um pouquinho mais de dor de cabeça, explicar para o paciente, voltar o caso para o ortodontista, se possível, pedir até ajuda de um colega. Porque, muitas das vezes, o que eu percebo... Que às vezes o cirurgião está solicitando movimentações que ele não sabe fazer. E muitas vezes também o que eu vejo que o cirurgião ele não tem conhecimento de ortodontia. E aí essa conversa entre o cirurgião e o ortodontista ela fica uma conversa Sim. difícil. Então, eu acho assim que tanto o cirurgião, se ele vai encaminhar pacientes para cirurgia ortognática, ele tem que entender o que é a cirurgia ortognática. Tanto o cirurgião bucomaxilofacial tem que entender de ortodontista. Eu acho que isso tem que casar. O orto tem que entender de cirurgia e o cirurgião tem que entender de ortodontia. Então, isso, na minha visão, ele é importante. E nada como uma boa conversa, né, Ismael? De passar o caso para o ortodontista, trocar informações. Eu acho que essa é a chave para o resultado ficar bom. Professor, a gente falando sobre preparo ortocirúrgico, a gente sabe que os alinhadores hoje vem muito força no mercado, praticamente aí, eu não sei nos seus casos quantos são alinhadores hoje, se você tem aí uma média, mas o preparo com alinhadores hoje já é uma realidade. E qual que é, assim, você acredita que a bucomaxilo tem enfrentado dificuldade para operar esses casos? Porque a vida toda foi convencional, né? E hoje você tem recebido alguns casos, o bucomaxilo não quer deixar de operar. Eu percebo que, às vezes, o bucomaxilo não tem nem tanta experiência com preparo Sim. e alinhadores, mas ele quer operar. É. E, assim, como que você tem visto a bucomaxilo com relação a receber pacientes com alinhadores? Uhum. Você acha que precisa ainda de mais estudo para você fazer essa cirurgia ortognática com alinhadores? Ou hoje é tranquilo? Já existe uma fórmula que você consegue dar resultado, trazer resultado tanto no convencional quanto dos alinhadores? Primeiro que eu vejo que é assim, a cirurgia ortognática com preparo, com alinhadores, hoje é uma realidade. Né? Não tem como hoje você não realizar a cirurgia ortognática de um colega que prepara caso com alinhador. Porque o que eu vejo hoje em dia, porque minha esposa é ortodontista, que antigamente o paciente chegava no nosso consultório procurando um tratamento. E você passava para ele que iria fazer um tratamento, que ele precisava de um tratamento ortodôntico, que ele tinha esse tipos de aparelho. Hoje o paciente já procura o consultório pedindo o alinhador. Então hoje o paciente já chegou, eu quero usar aquele transparente. Sim. E o que eu vejo é que, assim, tudo é um processo de adaptação. Hoje, com os parafusos de bloqueio, o que eu vejo, assim, que é mais ao ortodontista entender como vai ser feita aquela finalização ortodôntica no uso do alinhador. Que é totalmente diferente do convencional. Totalmente diferente, porque ele está com um alinhador na arcada superior e inferior. Antigamente, com os
preparos convencionais, o paciente fica bloqueado com o elástico, muitas vezes você já tem um ganho de intercuspidação nesse pós-operatório imediato, que com o alinhador você não tem. Quando você vai segmentar uma maxila e você está com uso de alinhador, você precisa segmentar essa maxila ou num modelo de gesso ou num escaneamento intraoral, você imprime, você tem que mandar para a empresa aquele escaneamento e na posição que vai ficar para ela já gerar o alinhador para o pós-operatório. Então, olha a precisão que você, cirurgião, tem que ter durante a cirurgia, porque senão o paciente perde um alinhador. Imagine o preço disso para o paciente e para o ortodontista. Então, o que eu vejo, eu tenho experiência, eu fiz alguns casos com alinhador, não estão finalizados ainda, mas eu vejo que ainda é uma coisa nova, mas que não tem como a gente não migrar para essa nova realidade. É aquilo que eu falei para você, o que vai mostrar se vale a pena ou não? Os resultados finais. Como que ficaram os casos? A finalização ortodôntica. Conseguiu uma chave correta, uma boa intercuspidação, inclinação adequada de dente? Conseguiu. Isso vai se perpetuar. Não conseguiu? Vão começar a deixar de lado. O que eu percebo assim, é que o pós-operatório é totalmente diferente, né? Totalmente diferente. Eu acho que assim, a bucomaxilo, obviamente, a cirurgia ortognática, ela é uma transformação na vida do paciente, né? Nós não estamos falando de uma cirurgia, por exemplo, que nem eu que estou pré, né, cirúrgico, vou fazer uma cirurgia de hérnia inguinal. É uma cirurgia que você vai lá, faz, tal, tranquilo, isso, e ponto final. Não, a ortognática não. Ela está na face do paciente, isso. ela tá relacionado à parte emocional, como eu já disse, funcional, né? Isso. Esse paciente... Então, assim... não é simples você falar assim, ó, vamos operar de novo, não, né? Não. Assim, eu diria que se eu fosse um paciente cirúrgico da ortognática, eu iria no convencional, Giovanni. Não tem conversa. Cara, eu ia sofrer um pouquinho, eu ficaria lá com os brackets um ano. Eu já tenho aqui, eu não sou um paciente cirúrgico, mas, né, vou até mandar um salve pro professor Milquides, tá chegando. Eu não sei o que eu vou fazer, Giovanni. Acho que eu vou fazer um churrasco no dia que eu tirar o aparelho. É lógico que o aparelho, o alinhador, ele é muito mais confortável e tal, tudo mais, mas eu não sei se eu daria certo com o alinhador, porque você tem que ter uma disciplina para você usar também. Disciplina. E falta um pouquinho dessa disciplina, né, Gi? Mas falando em cirurgia ortognática, professor, eu ainda, apesar de não ser o profissional, mas vendo os colegas falar, tanto da ortodontia como da cirurgia ortognática, o que não dá erro, o que é certo, é o convencional, né? É porque a gente está mais habituado a realizar, né? O Invisalign, esses alinhadores, eles são... É novo. Sim. Então, tudo que é novo, você tem uma dificuldade de adaptação. É aquilo que eu falei do planejamento virtual para o convencional. Essa discussão na ortodontia, ela existe. Sim. Mas eu tenho grandes ortodontistas hoje em dia preparando casos com alinhadores... E estão adorando, estão gostando da evolução do tratamento... Já realizaram a cirurgia, então assim, eu acho que é aquilo que eu falei para você. Porque às vezes a gente pega artigo e aquela empresa que é muito forte, é óbvio que ela vai fazer projetos científicos, artigos que mostram vantagens dos alinhadores em relação ao convencional. Mas eu acho que mais importante do que artigo, porque a empresa está investindo para mostrar, sim, é o dia a dia, é o seu follow-up. Como que está sendo? Gostei do pós-operatório? Como que foi para... Porque às vezes você pega um paciente que a mordida às vezes ficou uma falta de intercuspidação lá atrás e no convencional você consegue deixar esse paciente com elástico. E isso você já vê uma evolução, uma melhora. Entrega o caso mais abotoado para o ortodontista. Então, tudo é um processo de evolução e é o que eu falei. Um cirurgião bucomaxilofacial como eu, começando, falar que não faz tratamento com alinhador, ou um ortodontista hoje, não, na sua clínica, não realizar tratamento com alinhador, eu acho que ele vai perder paciente. Sim, sim, ele está um pouco atrás, tá, né? Está um pouco atrás. Essa que é a grande verdade. Um pouco atrás. Como que você enxerga a bucomaxilo hoje, professor? Assim, a evolução da bucomaxilo com o planejamento virtual, com o preparo para cirurgia ortognática com alinhadores, né? Apesar de você estar aí há uma década, né, inserido aí, né, nessa especialidade, mas você é um cara que estuda bastante. Há 20, né, 20, 30 anos atrás, era uma outra realidade, né? Totalmente. Bem diferente, né? Totalmente. Eu acho assim...
você vê, projetos como o seu, engrandece a especialidade. Eu acho que o paciente, ele hoje tem muito mais informação. Isso é bom, professor? Para mim é ótimo. Eu acho que o paciente tem informação e chegar ao teu consultório tendo experiências de outros, eu acho excelente. O que eu acho ruim é quando o paciente não tem confiança no cirurgião em tirar dúvida e tira com o paciente. Sim. Isso eu acho ruim, porque às vezes eu acho que o paciente tem que ter a confiança do cirurgião. Sim. De caso ele esteja incomodado com alguma coisa, de vir e falar, olha, tô com uma dor. E às vezes eu vejo muito nesses grupos de Facebook... Tem bastante. O paciente trocando informação com o paciente. Então, assim, eu acho que ele deveria tirar essa dúvida com o cirurgião. Mas ele chegar mais esclarecido, ele vê resultados, ele vê insucessos, isso é importante. O paciente tem que saber que os riscos que ele vai correr. Eu falo para o paciente que eu nunca convenço um paciente a fazer cirurgia ortognática. Porque não sou eu que vou fazer passar pelo pós-operatório, não sou eu que vou estar no centro cirúrgico, mas eu passo para o paciente as vantagens dele estar fazendo. Quem vai decidir se vai fazer ou não é ele. E ele, todos os meus pacientes sabem dos riscos que ele vai correr. Sim. E um deles é ter que reoperar. Sim. Insucesso pode acontecer, sim. Entendeu? Então, o paciente já chegar com essa consciência de vendo outros resultados faz com que ele procure o melhor profissional. Outra coisa que me assusta um pouco é que muitas vezes o paciente ele procura o rei do Instagram, o cirurgião que às vezes no Instagram ele é, só que às vezes no dia a dia ele não é isso tudo. Então, nada melhor do que uma boa indicação. Meu pai trabalhou 30 anos no consultório sem placa e o consultório sempre teve cheio. Por quê? Era indicação. Isso é a melhor coisa que um cirurgião ou que um paciente pode procurar. Alguém que indica. Ismael passa com o Dr. Melquides e faz ortodontia. Você indica para alguém o Dr. Melquides. É a melhor forma de... Você entendeu? Essa ainda é a melhor propaganda. Melhor propaganda. E é a que funciona ainda, né? E é a que 100%. Funciona. Você falando sobre a questão do Instagram, é fundamental essa, essa observação, porque assim... A gente percebe muito de sabor de pacientes que procuraram, não só na odontologia, na medicina, na área, né, estética, plástico, que hoje é muito fácil, né? Você tem lá 50, 100 mil seguidores, posta um monte de coisa e tal. Mas eu queria que você falasse, inclusive pensando no paciente, doutor, qual que é a importância da escolha do cirurgião, né? É como você falou da indicação... Eu acho que é fundamental, mas você, o que, que você precisa levar em consideração pensando no paciente que não tem, por exemplo, alguém para falar para ele, olha, procure o doutor tal, né? O que, que ele precisa levar em consideração, quais são as perguntas, né? Sanar as dúvidas, é importante que ele procure um outro cirurgião também para ele, de repente, tirar uma dúvida entre um e outro. Quais conselhos você daria para esse paciente que está buscando um cirurgião bucomaxilo para fazer a cirurgia ortognática? Eu acho assim, primeiro, se o paciente tem um ortodontista, perguntar para esse ortodontista, se o ortodontista é de confiança, que cirurgião ele indicaria. Mas eu acho que sempre fundamental o paciente procurar uma, duas, três opiniões. Às vezes o paciente do SUS não tem essa condição, mas um paciente, por exemplo, de convênio, um paciente particular, eu acho que ele deveria procurar várias opiniões e ele vai ver primeiro a relação humana do cirurgião, a relação de tirar dúvida, da forma de lidar com o paciente. Empatia, a né? Empatia, porque assim, Ismael, um paciente de cirurgia ortognática é um paciente, os meus pacientes, pelo menos, eles viram amigos. São pacientes que eu dou meu celular, a gente troca todo no início, nos primeiros 10 dias de pós-operatório, a gente troca mensagem todos os dias. Então, precisa ter essa boa relação para caso tenha um problema, o paciente saber que ter a confiança nesse cirurgião para resolver o problema dele. Não sair procurando, às vezes, o convênio indica um cirurgião. O paciente nunca teve nenhuma relação, não sabe como é esse cirurgião. Então, hoje em dia, eu acho que assim, a relação humana, a relação entre o paciente... E o profissional ela é fundamental. E você sabe quando o cirurgião sabe o que está falando. Tirar as dúvidas, chegar no consultório com muitas dúvidas para você esclarecer onde vai ser a cirurgia, como que é o pós-operatório. Hoje em dia não cabe para mim o paciente fazer cirurgia ortognática e não ter uma fisioterapia pós-operatória. Não cabe não ter um acompanhamento nutricional. Tudo isso o cirurgião passou para ele, explicou todas as possíveis intercorrências, as possíveis problemas que a gente pode ter pós-cirúrgico. Acho que isso é o mais importante. Agora, um cirurgião que só o paciente chega, já quer pegar a carteirinha do convênio, já quer pedir a cirurgia,
a gente sabe que essa relação talvez lá na frente não vai ser boa. Falando em dentro do seu consultório, falando na Clínica Genari, quais são os profissionais que faz parte desse time de tratamento da cirurgia ortognática além do ortodontista, doutor? Tá. Então, sempre além do ortodontista, a gente vai ter um fisioterapeuta. E eu sempre indico 3 fisios para o paciente em regiões... Porque como a gente trabalha em São Paulo, às vezes a gente tem regiões muito distantes. Então, o paciente vai escolher uma dessas 3, vai ver qual que é melhor, mas sempre tem que fechar com alguma fisioterapeuta que conhece. Porque também o fisioterapeuta, tem muito fisioterapeuta, mas que não é especialista na área de pós-cirurgia ortognática. Então, isso é fundamental. E um acompanhamento nutricional. Por quê? Porque esse paciente, por 15 dias, ele vai ficar à base de alimentação líquida. Pensa você agora que você tivesse que chegar em casa e ficar 15 dias à base de alimentação líquida. O que eu vou comer? O que eu vou bater? Então, tem que se alimentar de 2 em 2 horas, alimentos ricos em colágeno. Então, tudo isso é muito importante. Então, esse acompanhamento vai fazer que o pós-operatório do paciente seja muito melhor do que o que se falava antigamente, porque ainda existe muito preconceito em relação à cirurgia ortognática, falando que é uma cirurgia difícil, pós-operatório, mas quando o paciente está nesse acompanhamento, pode ter certeza que o pós-operatório ele é muito mais tranquilo. Falando um pouquinho nessa questão do paciente, né? Inclusive os assuntos que giram em torno da cirurgia ortognática, pensando agora no paciente, doutor, para a gente poder... Para você que está nos acompanhando aí pela BucoCast, nós temos um canal que é Ortognática Sim, né, Giovanni? Você pode ir lá também no YouTube, Ortognática Sim, encontrar lá vários conteúdos falando sobre cirurgia ortognática e também tem a nossa página no Instagram, Ortognática Sim. E eu queria sanar algumas dúvidas sobre cirurgia ortognática pensando já também no nosso canal da cirurgia ortognática, que é bem específico. Doutor, falando sobre essas dúvidas que giram em torno da cirurgia ortognática, que ainda o paciente, por mais que para a gente é bem natural falar disso, mas ainda a gente sabe que gera bastante dúvida. Como que é feita a cirurgia ortognática, né? O período que esse paciente passa dentro do hospital, se é uma cirurgia que ela deixa cicatriz. Fale um pouquinho aí da parte operatória dentro do hospital, como é feita a cirurgia ortognática em si. Tá, o paciente ele vai realizar a internação no dia da cirurgia. Essa cirurgia ela é feita toda por dentro da boca, onde são feitos cortes, osteotomias, que a gente fala, fraturas programadas em mandíbula, maxila e mento, caso esse paciente for realizar uma cirurgia bimaxilar. Esse paciente, o tempo cirúrgico, hoje em dia, a média cirúrgica vai de 2 horas e meia a 3 horas e meia, caso você esteja operando numa equipe, por exemplo, se é no Hospital Regional de Cotia, que é com residente, a cirurgia demora um pouco mais, 5 horas e meia. O tempo de internação ele vai variar de 24 a 48 horas, depende muito do pós-operatório imediato. Eu normalmente dou alta com 24 horas, a não ser que o paciente esteja muito debilitado, não se alimentou, não foi ao banheiro, aí eu prefiro segurar ele mais 24 horas, para que ele permaneça por 48 horas, no máximo. Perfeito. E falando sobre idade, doutor, isso é uma coisa assim que já vi alguns casos, por exemplo, de alguns casos não, acho que 1 ou 2 casos de colegas bucomaxilo que operou, fez a cirurgia ortognática na adolescência, porque sofria bullying na escola. Isso. Um caso muito específico, isso. Obviamente avaliando né, esse paciente. Mas tem uma idade mínima, tanto para homem e para mulher. Qual é a idade, doutor? Assim, a mulher, né, ela tendo a primeira menarca, a gente sabe que a fase de crescimento dela tende a dar uma estabilizada. Então, hoje a gente está operando mulher com 16, 17 anos. O homem, o que acontece? Eu prefiro segurar um pouquinho mais. Tiago, você já operou paciente de 16 anos? Já. Eu, com o Dr. Somar, operamos um menino de 16 para 17 anos. Por quê? Por causa disso que você falou, bullying. O paciente, a mãe, o pai pediram por favor e, graças a Deus, ele já está com acompanhamento aí de 3 anos e não teve nenhum tipo de recidiva. Então, o homem, eu gosto de esperar pelo menos 17, 18 anos para estar realizando a cirurgia ortognática. O paciente que vai fazer a cirurgia ortognática, ele tem muito uma preocupação, que nem eu já estou ansioso, cara, eu vou operar e daqui um mês você fica... É uma cirurgia simples, né? Assim, comparado com a cirurgia ortognática, como eu disse aí. Mas o paciente, ele quer saber quando que termina tudo isso, né? Aonde começa, quando ele chega para ele o diagnóstico, ó, você é um paciente cirúrgico. Então, eu queria que o doutor falasse o tempo desde o pré,
durante, o pós, quando que esse paciente vai ver o resultado final da cirurgia ortognática, mas começando pelo período e quais as etapas que ele precisa percorrer até que ele chegue o resultado final, doutor? Tá. É assim, o tratamento ortocirúrgico, ele começa com o tratamento ortodôntico, que hoje, em média, dura de 8 meses a 1 ano e meio, tá? Em alguns casos mais específicos, o ortodontista consegue preparar mais rápido. Mas a média, normalmente, é isso. Durante esse período, o paciente vai passar em consultas com o cirurgião, pelo menos para o cirurgião fazer uma avaliação, ver como está indo o preparo, se esse preparo está adequado. Então, isso é importante, levando modelos de gesso para essa checagem. Mas o bom ortodontista já manda o caso pronto. Esse paciente, estando liberado para operar, ele vai realizar a cirurgia ortognática e durante 2 meses é o período que a gente tem de consolidação óssea, de estabilidade óssea dessas fraturas e dessa fixação com placa e parafuso que a gente realizou. Então, eu falo assim, que o paciente ele começa a ver bem o resultado, é imediato, mas que ele vai ver o resultado final, que ele não ficou com nenhuma simetria, que a posição ideal do mento, pelo menos 6 meses, né? De 6 meses a 1 ano para ele ter aquele formato da face finalizado. Com 2 meses eu libero para o ortodontista finalizar o aparelho. Então, aí depende de ortodontista para ortodontista o tempo a mais que o paciente vai ficar. Mas para ele ver o resultado final, para ele ver se precisa de algum procedimento estético, complementar, uma harmonização facial, pelo menos 6 meses. Nós estamos falando aí entre preparo ortodôntico e resultado final, 2 anos e meio, mais ou menos. Exatamente. Falando sobre a cirurgia ortognática associada a algum procedimento estético, quais tipos de procedimentos você consegue hoje trazer além da ortognática, associado, né, ortognática, com relação à estética, benefício do paciente, doutor? Hoje em dia a gente tem diversos, né? Então, a harmonização facial entrou de cabeça dentro da odontologia como um todo e hoje a gente tem visto muito caso sendo complementado com harmonização facial. Hoje, trabalhar com lentes de contato é um procedimento estético que muitos pacientes que realizam a cirurgia ortognática estão trabalhando. Os pacientes com deformidade dentofacial, muitas vezes, eles têm discrepância de Bolton, que é a alteração de tamanho dos dentes, que quando começa o tratamento ortodôntico, quando a gente faz aquela avaliação inicial, ele está camuflado. Aí, quando você está finalizando o tratamento ortodôntico e você finaliza com uma segmentação cirúrgica, às vezes o paciente fica com espaço entre lateral e canino. Ele vai trabalhar com estética para finalizar aqueles dentes. Então, hoje a gente tem diversos tipos. Então, a ROF, hoje, ela chegou para ficar. A gente pode concordar ou não com a forma como ela está sendo feita. Mas, hoje em dia, muitos procedimentos cirúrgicos estão sendo feitos com complementação. Aumento de volume de lábio, aumento de ângulo mandibular, tudo com harmonização facial. E o paciente tem procurado muito isso. Dentro do centro cirúrgico, na cirurgia ortognática, dentro do período da ortognática, tem algum outro procedimento que você consegue fazer, doutor? Tem, você consegue fazer lip lifting, onde você consegue diminuir o comprimento do lábio superior, você consegue trabalhar hoje com essas próteses de PMMA, de Porex, onde você aumenta o volume do ângulo mandibular, você consegue fazer prótese de mento, prótese de malar, tudo isso em conjunto com a cirurgia ortognática. Hoje em dia, muita gente tem feito isso. Perfeito, doutor. Falando ainda sobre o preparo e o que antecede a cirurgia ortognática, quais os exames que normalmente você solicita? Porque, assim, existe uma preocupação, né? A cirurgia é eletiva, é isso, né? Isso. Às vezes o paciente que tem algum tipo de comorbidade, né? Ou é um paciente diabético, ou um paciente que, de repente, tem ali uma alteração da pressão, enfim. Uhum. Como que você avalia esse paciente? Quais exames que você solicita para que tenha uma cirurgia segura? Esse paciente ele vai passar por exames pré-operatórios, então exames de sangue, vai realizar um exame raio-x de tórax e eletrocardiograma. A gente sempre pede para esse paciente passar com um cardiologista previamente à cirurgia para fazer uma avaliação cardiológica. E caso esse paciente tenha algum problema, isso é uma contraindicação relativa. Ele vai tratar esse problema para depois ir para a cirurgia ortognática. É o que eu brinco com os pacientes. Está gripado, está resfriado no dia da cirurgia? Cancela a cirurgia, remarca. É isso que você falou. É uma cirurgia eletiva.
Muitos hospitais, o paciente vai fazer a avaliação pré-anestésica no dia. Tem hospitais que pedem para o paciente fazer a avaliação pré-anestésica uma semana antes, onde ele vai levar todos os exames e vai fazer também uma avaliação pré-cirurgia ortognática. Que é muito importante. Muito, né? Fundamental. Hoje não existe, né? Sim. Não realiza isso. Professor, a gente estava falando sobre a questão da estética e da funcional, e a gente sabe que, num todo, a cirurgia ortognática ela traz diversos benefícios. Eu gostaria que você falasse quais deles, né, na maioria das vezes, o tipo do perfil, do padrão do paciente, uhum, qual o benefício está relacionado a cada indicação, entendeu? Por exemplo, você pode pegar um paciente face longa, onde normalmente ele tem um crescimento horário da face. Esses pacientes normalmente, muitas vezes, têm problema de via aérea. Então, a rotação anti-horária do plano occlusal que vai ser realizada nesse caso vai melhorar a via aérea. Esse paciente, muitas vezes, vai ter selamento labial, então vai melhorar a questão periodontal, estabilidade occlusal, saúde periodontal, por você ter os dentes bem posicionados na base óssea, uma oclusão estável. Então, todos esses benefícios, além do benefício estético, claro, a cirurgia ortognática ela começou com uma cirurgia funcional. Então, a gente sempre tem que levar em consideração. Eu estou prejudicando o funcional para ganhar estética? Então, sempre tem que colocar isso na balança. Eu não posso prejudicar uma via aérea para ganhar na estética. Então, isso sempre a gente leva em consideração. É possível a gente conseguir ver o resultado da cirurgia ortognática prévio? O paciente consegue avaliar isso em conjunto com o cirurgião? Quais são os caminhos que você utiliza para que isso aconteça? Consegue. Através do planejamento virtual hoje, a gente vai pedir uma tomografia computadorizada de face do paciente, escaneamento intraoral, e hoje eu solicito muito o escaneamento facial, onde o paciente consegue enxergar na face, nele, as movimentações que vão ser realizadas e um antes e depois. Claro, a gente sempre pontua para o paciente que aquilo ali é um programa e que algumas modificações podem ter. Mas hoje em dia, eu pego para muitos pacientes e mostro a foto final e o que eu planejei anteriormente. E é muito próximo. É assim, são detalhes muito pequenos de diferença. Se o paciente não consegue fazer o escaneamento facial, ele só vai se ver na tomografia. Então, é um tecido rosa, então já não é tão preciso. No escaneamento facial, ele consegue se enxergar o resultado final, a movimentação que vai ser realizada e tudo. Então, é muito preciso. Coisa que há 20 anos atrás... Eu acho que o escaneamento facial ele é até recente. Acho que se a gente falar em 5 anos atrás, você já não tinha o escaneamento facial. Hoje, tem locais, por exemplo, eu fiz uma cirurgia ortognática agora na Bahia, em Salvador. Não tinha escaneamento facial. Então, sim, foi ainda... difícil de conseguir. Vai muito do cirurgião, da clínica, depende local, né, do local. Doutor, tem uma dúvida que eu vejo que é bem pertinente, assim, principalmente quando você vai pesquisar sobre a cirurgia ortognática, é com relação à anatomia do nariz, né? Principalmente a mulher, cara. E dentro de curso, sim, a gente percebe que quando chega nesse tema ainda gera bastante dúvida dentro dos próprios colegas, né? Alguns têm uma técnica, outros... A gente percebe que a queixa do paciente do pós-operatório é porque mudou o nariz. Eu queria saber se a cirurgia ortognática muda a anatomia do nariz e se é um ponto que você precisa ficar muito atento, pensando principalmente nos nossos colegas cirurgiões que estão nos acompanhando. Sem dúvida, uma das coisas que eu mais fico atento quando eu vou planejar uma cirurgia ortognática é o nariz. Por quê? Porque dependendo da movimentação cirúrgica que você vai fazer, você vai ter mudança no nariz. E o nariz, ele é o centro da face. Eu estou olhando para você, eu olho para o seu nariz. Imagine você deixar esse nariz muito largo ou torto. Então, assim, algumas movimentações, um avanço muito grande de maxila, uma impactação, a correção transversal dessa maxila, alarga o nariz. E a gente tem técnicas onde a gente sobrecorrige, já avisa para o paciente antes que talvez esse paciente seja indicado, pós-cirurgia ortognática, realizar uma rinoplastia estruturada aberta com otorrino ou com cirurgião plástico, mas isso tudo antes. Não adianta eu chegar para o paciente depois que eu fiz a cirurgia e falar, seu nariz ficou largo. Então, o paciente já está ciente. Eu faço algumas técnicas do paciente no pós-operatório usar um micropore na região nasal para evitar que aquele ponto que eu dei alargue. Então, tudo isso a gente trabalha com o paciente. Às vezes, você segura um pouco a movimentação de maxila para não prejudicar demais o nariz. Então, o nariz ele é fundamental no planejamento
e na execução da cirurgia, no que você vai definir de movimentação. Às vezes o paciente até pede essa movimentação, né? Às vezes ele quer o nariz um pouquinho mais empinado. Isso, e aí um avanço muito grande de maxila vai dar esse nariz mais empinado. Mas às vezes eu preciso impactar essa maxila e ela talvez alargue um pouquinho mais. Então eu preciso sobrecorrigir, eu preciso saber que isso vai mudar. É, o nariz é um caso... A parte. Eu não sei qual dos dois temas que a gente vai falar também sobre isso que gera mais dúvidas, se é com relação ao nariz ou parestesia, mas daqui a pouco a gente vai falar sobre o pós também. Doutor, o sorriso gengival é algo assim que é muito fácil de você perceber, né? Sim. Eu que não sou cirurgião, quando alguém dá aquele sorrisão, eu falo, cara, aí vai uma ortognática que resolveria isso aí, ficaria lindo, maravilhoso. A gente acaba... Como a gente fica... diariamente, vendo imagens, recebendo casos de antes e depois de colegas e fica, a gente está inserido nisso, né? Eu já tenho um pezinho dentro da cirurgia só de ficar avaliando. Eu, quando estou com a minha esposa, a pessoa começa a falar comigo, eu falo, cara, olha essa face dessa pessoa. Uma cirurgia ortognática. É uma coisa automática. Aí minha mulher às vezes fala assim, para de ficar reparando. Você está de aparelho, você está falando o quê? Eu falo, nossa, cara, mas desse jeito eu ia para uma ortognática. A gente fica... E o sorriso gengival é algo que a cirurgia ortognática consegue trazer um resultado definitivo, vamos dizer assim. Porque existe alguns tratamentos estéticos, mas que não é definitivo. Ela tem indicação para o sorriso gengival? E como é feita essa cirurgia? Né? Quais têm sido sua experiência com esse paciente? Às vezes esse paciente ele tem dificuldade de tirar foto, né? Ele tem essa questão da imagem, né, doutor? Primeiro, o mais importante no tratamento do paciente com sorriso gengival é você diagnosticar a causa daquele sorriso gengival. Porque tem sorriso gengival que não vai ser tratado com cirurgia ortognática. Esse é o primeiro ponto. Quando que a gente vai tratar sorriso gengival com cirurgia ortognática? Paciente com excesso vertical de maxila. Ponto. Ou seja, o paciente em repouso mostra muito dente e quando sorri mostra muita gengiva. Quando o paciente em repouso não mostra dente e quando sorri mostra muita gengiva, esse paciente talvez tenha uma hipermobilidade do lábio superior. E aí o tratamento dele vai ser com botox, vai ser com prótese de PMMA em região de fundo de maxila. Por quê? Porque se eu impactar essa maxila, eu vou corrigir o sorriso gengival, mas eu vou deixar ele com uma cara de velho porque ele não vai mostrar mais dente. Tem casos que o sorriso gengival ele é causado porque o paciente tem um dente curto. E aí esse paciente vai partir para uma gengivoplastia. Então, o primeiro passo é você diagnosticar a causa do sorriso gengival. É excesso vertical de maxila? É. Cirurgia ortognática. Vai ser realizada uma impactação cirúrgica de maxila. Eu vou cortar uma fatia de osso do paciente e eu vou levar essa maxila para cima. Então, isso é um ponto. Então, se o paciente apresenta sorriso gengival por causa de uma hipermobilidade de lábio, e muitas vezes o paciente ele tem sorriso gengival por causa de um excesso vertical de maxila, mas ele tem também um pouco de hipermobilidade de lábio. E esse diagnóstico ele é difícil porque o paciente com sorriso gengival ele treina para não mostrar muita gengiva. Então, ele já adquire umas formas de sorrir pouco e você tirar aquele sorriso forçado dele, relaxar o lábio dele para fazer uma avaliação de repouso, isso é dificílimo. Para você definir o quanto você vai subir essa maxila. Então, essa definição é muito difícil. Porque se eu definir errado, imagina o seguinte, uma maxila que precisava impactar 7 e eu impactei 4, ou seja, esse paciente ainda vai continuar com o sorriso gengival e eu não vou alcançar o objetivo dele. Eu gosto da cirurgia ortognática, Giovanni, porque eu penso num assunto que não tem fim, cara. Você vai ter o final da vida falando de cirurgia ortognática, viu, professor? Cada vez que eu falo com um cirurgião diferente, o cara fala sobre o tratamento, cada um tem uma forma de enxergar o paciente. É bem interessante isso, porque assim, a gente sabe que a cirurgia ortognática ela vai levar para o mesmo caminho, para o bem do paciente, né? Sempre o bem do paciente. Mas a conduta, a forma como esse cara opera, a forma que ele entende a dor do paciente, paciente, cada um tem suas particularidades e eu amo a cirurgia ortognática e vivo de cirurgia ortognática, viu, doutor? Eu gosto muito de ortognática. Doutor, falando sobre o paciente, antigamente a gente não ouvia falar muito, pelo menos eu, né, o paciente que sofria de apneia, ronco, né? Hoje eu sempre enxergava esse paciente na mão do otorrino, né? Usando o CPAP que fala, CPAP, né? CPAP. E hoje você vê muito casos de cirurgia de pacientes, né? Com apneia do sono, né? Com problema de distúrbio de sono.
passando pela cirurgia ortognática, que é fantástico, né, o resultado. Isso. Você vê pacientes de... É muito funcional, né? 100% funcional o paciente de apneia do sono. E os resultados também é excelente. O paciente ele tem uma outra vida depois da cirurgia ortognática. Eu queria que você falasse para a indicação, como ela é feita, a cirurgia ortognática, e quais são os benefícios que traz para esse paciente, né? E quais são os riscos que esse paciente tem, um paciente que tem apneia do sono, com relação à cirurgia ortognática? Bom, o paciente que tem apneia, a primeira coisa, ele precisa fazer uma polissonografia para a gente identificar o grau de apneia desse paciente, para saber se a indicação para aquele caso é da cirurgia ortognática. Então, se o paciente tem uma apneia obstrutiva do sono grave, através da polissonografia, esse paciente tem indicação de cirurgia ortognática. Hoje em dia, existem alguns exames complementares que nos dão mais certeza ainda se a cirurgia ortognática vai trazer benefício para esse paciente com apneia. Por exemplo, a sonoendoscopia, onde o paciente vai no centro cirúrgico, vai fazer uma fibroscopia e vai avaliar se aquela obstrução de via aérea, a região que é essa obstrução, e se o avanço submaxilar vai trazer um benefício ou não. Então, esses pacientes com apneia obstrutiva do sono, que fazem uso com CPAP, muitas vezes quem nos procura é o familiar, que não aguenta mais ronco ou estar do lado desse paciente. Mesmo o paciente, é muito incômodo, né? Você ter que viajar e levar um CPAP. Embora o CPAP hoje esteja comprovado que é o melhor tratamento para pacientes com apneia. Isso não tem discussão. Mas ele é incômodo. Imagine você ter que dormir todo dia com um aparelho. Então, para esses casos de pacientes com apneia obstrutiva do sono grave, o avanço bimaxilar é o tratamento. E é aí que a gente entra naquela discussão da parte estética. Porque muitos pacientes, esse grande avanço pode deixar esse paciente com uma face biprotrusa. E a gente tem que trabalhar isso com o paciente e saber se o paciente quer ficar com a face biprotrusa. E hoje, com o planejamento virtual, você mostrar mais ou menos para o paciente, ele ter uma ideia de como ele vai, ajuda muito. Então, a gente trabalha sempre com avanços muito grandes e rotações anti-horárias para tentar melhorar cada mais a via aérea. Porque não dá para o paciente fazer uma cirurgia dessa e não tratar a apneia. Entendeu? Imagina você passar por um procedimento desse e, por causa de um avanço inadequado, você não tem uma melhora. Então, aí você tem que reoperar. É interessante que você está falando que você precisa avaliar o grau, né, desse paciente com apneia do sono. Lá no congresso, no COBRAC, tinha uma professora dando aula lá, inclusive uma professora americana. E ela falava que a cirurgia era a última alternativa dela. Exato. Ela mandava esse paciente, se ele era sedentário, emagrecer, uma série de coisas. Eu achei fantástico aquilo, viu? Eu até entrevistei ela, conversei com ela, e ela falou sobre isso. E eu achei fantástico, porque na cabeça do cirurgião, ele quer sempre operar, sim, né? Ele está condicionado a ortognático, vamos operar, vamos resolver. E a forma, a conduta dela, falando para aquela galera que tinha lá quantos bucos estava assistindo, eu achei assim, a parte ética dela, de como lidar com esse tipo de paciente, é fenomenal. Porque se você pega o protocolo de Stanford, que é a faculdade que mais estuda essa parte de pacientes com tratamento de apneia, você vê que eles falam em avanços de 1 centímetro de maxila, né? Então, são grandes avanços para você realmente ter segurança de tratamento. E vários outros tratamentos, hoje em dia, caíram por terra. Por exemplo, o avanço só de mento, já se vê que, com o tempo, a musculatura supraióide, ela já volta ao que era anteriormente. Então, é isso que ela falou, essa professora, acho que é a conduta que todo mundo tem que ter. Eu acho que é o último caso, é quando o paciente já fez de tudo e não aguenta mais aquele tratamento com CPAP ou não consegue melhorar, vai para a cirurgia ortognática. Perfeito, eu vi esse ponto de vista dela. Toda vez que eu falava com um cirurgião, falava sobre a apneia do sono, os caras, não, cirurgia. E aí, é óbvio, resolve o tratamento, né? Ele bem indicado, com certeza é uma outra vida que o paciente tem. Eu conheci paciente que com apneia do sono, a pessoa não dorme no outro dia. Eu tive um colega meu que bateu o carro. Dorme no carro. É um negócio que é muito grave. Quando eu vi ela falando sobre isso, eu achei fantástico. E uma coisa que você falou, professor, que é bem interessante, eu quebrei o nariz, Giovanni, jogando bola. Mas eu não quebrei, eu tive só um trincadinho, sabe? Tomei a cotovelada, subi de cabeça, o cara abriu, pum. Eu senti a dor, falei, cara, pus a mão e tal, beleza. Fez o gol ou não fez? Não fiz o gol. Subi de cabeça, deu ruim, amador. Vai vendo. Aí eu senti que eu tomei a pancada...
Mas enfim, continuei jogando. Aí depois, assim que eu já tomei a pancada, eu ponhava a mão, eu sentia o barulho como se fosse casquinha de ovo, sabe, cara? Eu mexia assim, eu escutava no ouvido o barulho. Falei, mano, quebrou isso aqui, aconteceu alguma coisa. Fui pro hospital lá, tal, a mulher fez, cara, você trincou e quebrou. Aí ela falou, você tem duas opções. Ou você volta, porque nós não precisamos operar você agora, a gente vai fazer a cirurgia e vai colocar isso aí no lugar. Ou você vai ficar assim e vai colar, né? E aí eu falei, não, vou operar nada. Ninguém quer saber de cirurgia. Eu falei, não. Eu tô casado, minha mãe não vai largar de mim, mas vai ficar assim mesmo. Mas meu nariz ficou torto, cara. Quebrou o negócio, ficou torto. Aí você fala assim, você olha assim, você fala assim, cara, eu não vejo seu nariz torto. Mas quando eu cheguei em casa, que eu olhei, falei, meu, tortou o negócio. Uhum. Eu comecei a olhar foto, eu comecei a olhar não sei o que, comecei a comparar. E até hoje, eu olho e eu falo, meu nariz é torto pra esse lado, por conta dessa parada que aconteceu comigo. Então, eu tô fazendo esse contexto porque é o seguinte... É milimétrico, mas eu consigo perceber. Imagine o paciente que tem um avanço. Você precisa preparar. Eu vi caso de discussão em grupo de ortodontista. Um colega falando que ele fez, ou um colega cirurgião fez o procedimento. A paciente entrou em depressão, cara. Sim. Com relação a essa parte do medo do queixo. Ela não se enxergava. Depois da cirurgia, mudou totalmente. É. E você vê que é engraçado que muitos pacientes, quando eu falo, mas porque normalmente são pacientes mais velhos, né? Que nos procuram para tratamento de apneia. E teve um rapaz que falou, a mesma coisa, eu já sou casado, mas depois que opera, fica com uma sensação. Então, é muito difícil você se olhar sempre no espelho com essa mudança, não é verdade? Então, esse paciente ele tem que estar muito bem preparado. Mas, normalmente, os pacientes com apneia aceitam mais, porque eles sofrem demais com esse problema. Principalmente os mais jovens. Eu operei um menino de 20 anos que ele não aguentava mais sair na casa da namorada e levar um CPAP. Imagina. Não é? Sim. Poxa, a gente frequentou faculdade. Imagine você, um rapaz... Indo numa festa que você vai passar um interodonto, por exemplo. Vou dar um exemplo, quando a gente vai fazer jogos. Sim. E você tem que levar um CPAP, porque senão você não para de roncar e não consegue dormir. Isso é muito difícil, então a gente precisa trabalhar muito bem esse tipo de paciente. Então, acho que isso é uma vantagem do planejamento virtual, de você poder mostrar, compartilhar, olha, mostrar casos, como o paciente era e como o paciente ficou, para ele também, para essa decisão ser em conjunto. Doutor, como que é lá na sua clínica, quando um paciente, por indicação de cirurgia ortognática, você atende esse paciente? Porque assim, eu penso que esse paciente, gastar tempo com ele nunca é demais. Você não. Conversar e entender, é mais ou menos isso que você faz? Às vezes a gente passa horas, porque eu gosto de tirar foto, fazer análise facial, mostrar casos parecidos com o que ele tem, para ele entender... Quando ele vai para a cirurgia, fico horas com ele fazendo o planejamento. Então, ele vai, tira foto, faz análise facial, espera na sala de espera. Gosto que vá sempre acompanhado, porque essa discussão ela é muito importante, ter alguém próximo do paciente, porque é incrível, né? Às vezes, você opera um paciente que está sozinho, ele tem a decisão dele. Se uma pessoa falar depois que não gostou... porque aí ele vem com a cabeça diferente. Então, trabalhar sempre em conjunto é importante. Então, essas consultas iniciais do paciente, ela tem que ser longa, tem que conversar, tem que esclarecer as dúvidas, o paciente tem que sair sem dúvida. Ou trazer depois mais dúvidas, que às vezes sempre fica. Esse primeiro contato, às vezes o paciente ainda está um pouco inibido, né? Então, às vezes ele não tem muita dúvida, mas e sempre esclarecendo isso. Então, o paciente ele tem que ter uma noção do que vai ser feito nele, quais são os problemas dele, você pontuar, mostrar no espelho, para daí corrigir, falar para ele o que vai ser corrigido. Esse cara falou uma coisa que eu nunca ouvi de ninguém, Giovanni. Eu já fiz bastante entrevista de podcast, já entrevistei muito cirurgião. E você que é cirurgião bucomaxilo residente aí, pega essa chave do professor Thiago aqui. Quando você for fazer o preparo com o seu paciente, fazer a consulta pré-cirúrgica, procure sempre ter uma pessoa além do paciente. Exato. Junto. Porque muito o que você falou, cara, é um problema sério. Seríssimo. E até porque na minha consulta pré-cirúrgica, a gente senta e abre todos os possíveis
complicações. E o paciente sozinho, às vezes ele está tão empolgado, ele não escuta. Então, ter alguém junto para trocar informação. E esse paciente, ele não vai fazer o pós sozinho, ele vai precisar de alguém junto com ele, né? Perfeito. Então, isso é importante. Show de bola. Professor, a cirurgia ortognática hoje, como eu falei, as novidades, o que tem chegado, né, para a cirurgia ortognática, sempre buscando final o benefício do paciente. Tem a cirurgia hoje minimamente invasiva. Como que você tem enxergado esse protocolo, essa técnica, essa utilização? A gente sabe que o que o paciente busca é resultado, mas a bucomaxilo cada vez mais está avançando, né, em todos os sentidos. Como que você enxerga essa técnica? Se é algo indicado para todos os casos? Se são casos específicos? Se ainda é uma técnica que você precisa avaliar melhor cada paciente? É assim, Ismael. Eu não faço cirurgia minimamente invasiva. Quando a gente não faz, fica às vezes até difícil e chato a gente criticar ou fazer alguma colocação. Tanto é que no meio do ano eu vou junto com um colega para a Bélgica, a gente vai fazer um curso de cirurgia minimamente invasiva, que acho que quando a gente faz, a gente tem mais propriedade para criticar. O que eu vejo é assim, eu acho que eu vejo pelos meus residentes que estão sendo formados. Eu acho assim, você precisa ter uma experiência cirúrgica muito grande para você partir para uma cirurgia ortognática minimamente invasiva. Me incomoda quando você não consegue tratar todos os pacientes da mesma forma. Eu, por exemplo, gosto de uma osteotomia da mandíbula, que é preconizada pelo Wolford, que é em step, que você tem uma certeza de posicionamento condilar. Se eu faço essa osteotomia, na minimamente invasiva eu já não vou conseguir fazer, porque ela é totalmente diferente. Então, eu acho que assim, você trazer conceitos da minimamente invasiva para o seu tratamento, incisões menores, menor descolamento, eu acho isso importante. Agora, alguns casos de grandes avanços, segmentação, você partir para um... Às vezes, para você não estar enxergando direito, eu ainda tenho insegurança de partir para esse tipo de tratamento. Mas eu queria conhecer mais para poder falar para você, olha, Ismael, eu tenho colegas que criticam, mas eu tenho colegas que fazem. Então, eu acho que a gente tem que pensar como uma evolução, entendeu? Perfeito. Eu acho que tem que ser uma evolução. Temos profissionais seríssimos trabalhando com isso, que tem que ser respeitados. Então, a gente tem que respeitar. Lá no COBRAC, a gente estava falando... tinha muitas aulas falando sobre cirurgias customizadas, que ainda no Brasil não é uma realidade. Né? Tem várias questões burocráticas, questões de plano, mas fora, né, no exterior, já é uma coisa mais comum. Quais são os benefícios para cirurgias customizadas para ortognática, professor? O grande problema é a liberação desse tipo de cirurgia. Né? A gente tem dificuldade, às vezes, de liberar material básico para as operadoras, as customizadas, então, muito mais. Eu vejo a indicação das customizadas para casos de reop, onde você não sabe muitas vezes o que você vai encontrar, você às vezes tem alguma dificuldade de fixação. Para casos onde o paciente, às vezes, é uma movimentação cirúrgica muito grande e você não precisa ficar dobrando muito placa. Então, nesses casos, eu vejo indicação. Mas eu ainda vejo muita dificuldade no nosso país, tá, para estar sendo liberado esse tipo de material. Por exemplo, as próteses de ângulo mandibular, hoje você tem customizado. O paciente pode fazer, é um custo maior, mas eu acho que vale super a pena. A gente tem dificuldade de liberar a prótese customizada de ATM. Imagina essas placas customizadas para cirurgia ortognática. Então, infelizmente, ainda não é uma realidade fácil para todo cirurgião. Às vezes tem que entrar com liminar. Então, isso dificulta demais. Sim. Mas aquilo que você falou, né? Em alguns casos, não tem como, né? Não, você precisa, ser feita dessa forma até para o bem do paciente. Lógico. Né? Você vai pegar um paciente que vai passar pela terceira vez pela cirurgia. Por que que com três deu errado e com você vai dar certo? Será que não é melhor você partir para uma placa customizada? Entendeu? Então, a gente tem que entender, às vezes, o que que levou a dar o problema. Você vai fazer um reposicionamento inferior muito grande de maxila. Será que não vale a pena uma placa customizada? Qual que é a diferença da customizada para uma cirurgia ortognática para convencional? Qual é o benefício que você tem com a customizada? Com a customizada você não precisa fazer nenhum ajuste na placa. Você já tem ela já está pronta para ser fixada. Tem profissional que não precisa nem fazer o bloqueio, porque como você já vai encaixar a maxila na posição com a placa, então é muita vantagem. Ela já vem dobrada, pronta para ser instalada. De acordo com a tomografia e a movimentação cirúrgica que você fez.
Cara, isso aí é coisa de outro mundo, né? Você imagina... E é uma realidade incrível, né? E tem muito colega fazendo. E dentro da, o benefício dentro da cirurgia ortognática corresponde até com relação ao tempo da cirurgia, né? Nossa, muito tempo absurdo. É, o negócio é outro mundo. É Brasilzão, vamos dar as customizadas. Estamos chegando aqui praticamente do meio para o final, Giovanni, do nosso episódio da BucoCast. Hoje estou recebendo o professor doutor Thiago Genari, esse cara que é especialista em cirurgia bucomaxilofacial, falando em cirurgia ortognática, planejamento. Desde já, professor, quero agradecer a sua visita aqui ao nosso estúdios da Agape, né? Exclusivamente hoje pela BucoCast, direto de São Paulo, né, cara? Direto de São Paulo. Direto de São Paulo, o professor Dr. Thiago Genari, ele que tem uma clínica particular e tem toda uma equipe lá que Sim. trabalha contigo, né, professor? Isso. Meu pai é dentista, começou o projeto da clínica com a minha mãe. Minha mãe não é dentista, mas ela que administra. Se não é ela, para controlar a bagunça ali, não dá certo. A coisa não anda. Não anda. É, minha irmã é médica, reumatologista, trabalha na clínica, em hospital. E minha esposa, ortodontista e bucomaxilo. Nos conhecemos na residência. É, cara, o negócio aí... Tá tudo formado, Giovanni. Você entrou lá, lá você tem tudo. A clínica Genari, você chegou lá, como que fala? É cabelo, barba e bigode. O negócio é tudo. Professor, vamos falar de pós-operatório, que é uma coisa que, assim, o paciente, ele precisa entender. Eu diria que se eu tivesse que dar um conselho para você que é cirurgião bucomaxilofacial, você falar da cirurgia ortognática, como ela é feita, né? É importante, mas o pós-operatório, você precisa pôr uma música de fundo, você precisa rezar e falar, vamos conversar agora sobre pós-operatório. Porque o pau da cirurgia, o punk pro paciente, a gente sabe que é o pós-operatório. Mas hoje existe muitas vantagens nesse pós-operatório, né? Em vista de antigamente, como por exemplo, o paciente não sai mais com a boca amarrada, né? Não. No máximo ele sai com elásticos intermaxilar, mas consegue abrir e fechar a boca. É, o que mais incomoda mesmo o paciente nos primeiros dias é o edema pós-operatório. E isso é muito controlado. Hoje a gente tem diversas técnicas de quinésio, né? Que são aquelas bandagens que a gente coloca no pós-imediato. Após o terceiro dia, o paciente já começa com fisioterapia, então, para drenagem linfática. Então, hoje em dia, eu falo para você que melhorou 100% pós-operatório. É muito tranquilo, né? Muito, muito. Você vê uns casos de 3, 4 dias, 5 dias de pós-operatório. Coisa linda de se ver, né, professor? Que você fala, nossa, como... O paciente já está bem, né? E isso tudo é por causa do quê? Uma técnica cirúrgica consagrada, materiais de qualidades, cirurgião que sabe o que tá sendo realizado, uma equipe por trás, orientação para o operatório de tudo que o paciente precisa comer, se alimentar, que é muito importante, tomar as medicações, fisioterapia, tudo isso ajuda demais. Dentro desse congresso que eu tive, que foi o meu primeiro congresso que eu participei internacional da Bucomaxilo, essa professora que nós comentamos aqui, ela tirou praticamente, cara, acho que quase 20 minutos. Imagine que era 50 minutos a aula dela, ela gastou quase que um terço da aula falando sobre equipe, professor. Isso. O quanto isso é fundamental, você ter uma equipe treinada, você ter parceiros, pessoas Sim. que entendem ali só o olhar do cirurgião dentro do centro cirúrgico. Como que você enxerga a importância da equipe, você que já tem uma equipe lá dentro da clínica? Para mim, isso é o ponto-chave. O cirurgião tem uma equipe. Né? Tanto porque a gente não opera sozinho. Eu opero e mais dois cirurgiões. Tem a equipe de instrumentação, que também é fundamental, quem vai fazer a instrumentação cirúrgica. Então, essa equipe ela tem que estar muito coordenada. Né? A gente opera junto há bastante tempo, então isso ajuda demais. Eu confiar que se eu, não, por algum problema, não puder continuar a cirurgia, quem está me auxiliando consegue. Então, eu não vejo... outra alternativa do que o paciente ter o cirurgião ter uma equipe, a equipe dele. Não adianta ele cada hora estar... Eu opero muito com outros colegas cirurgiões. E a gente vê a diferença de quando a gente está com a nossa equipe Sim. do que quando a gente vai operar Sim. com outro colega. Por quê? Porque às vezes você não está coordenado, às vezes o colega faz de uma outra forma. Então, isso às vezes faz total diferença no tempo cirúrgico.
É, perfeito. Doutor, quando você fala em cirurgia, qualquer cirurgia que você imagine, o paciente, primeira coisa, ele pensa em dor, né, cara? Sim. Ninguém quer sentir dor. Dor, eu vou falar pra você, é a coisa do outro mundo. E a cirurgia ortognática, ela não é diferente de outra cirurgia, mas ela praticamente pode-se dizer que é uma cirurgia indolor, né? Sim. Porque o paciente, ele é anestesiado e tudo mais. Então, o que eu vejo muitas pessoas perguntando é se vou sentir dor depois da cirurgia ortognática. É muito pouco a dor. Se a gente pensar numa escala de 0 a 10, onde 10 é uma dor insuportável, normalmente o paciente vai ter uma dor 3. Por quê? Porque como ele tem a parestesia, que a gente sempre fala da parestesia, essa é uma das vantagens da parestesia, no pós-operatório imediato. Porque diminui demais a sensibilidade com dor do paciente. O paciente ele se incomoda muito mais com garganta, edema, às vezes a dificuldade de respirar, porque às vezes o nariz fica por um período obstruído. Então, às vezes, isso incomoda muito mais do que dor. Então, é uma das coisas que eu fico mais tranquilo é falar para o paciente que ele não vai ter dor no pós-operatório. Perfeito. E eu acho que depois, em seguida, Giovanni, depois da dor, que o paciente fica muito incomodado, ele está preocupado com a alimentação, doutor. Sim. Como que é feita a alimentação desse paciente? Tá. Os primeiros 15 dias eu gosto de deixar o paciente com uma alimentação mais líquida. Tá? A partir do 15º dia ele já entra numa alimentação pastosa, onde ele começa já a mastigar aos poucos, e isso vai permanecer entre 45 e 60 dias. Com 60 dias eu, como protocolo, sempre solicito uma tomografia pós-operatória para avaliar se já tem consolidação, como estão os materiais de fixação. E aí eu libero o paciente tanto para o ortodontista quanto para iniciar a mastigação normal. E você falou sobre a parestesia. Essa é uma pergunta que, se a gente tivesse que colocar das dúvidas mais frequentes, talvez essa seria a primeira. É assim, posso estar muito enganado, mas a parestesia gera dúvida não só para o paciente, como para o ortodontista também. E é engraçado que eu já acredito que já ouvi mais de 50 colegas falando sobre a parestesia. E assim, 10% eu consigo enxergar que tem a mesma sintonia, mas parece que cada hora você encontra alguma coisa diferente relacionada à parestesia. Não sei se cientificamente existe alguma coisa comprovada com relação a isso. Eu vejo que tempo com relação de um paciente para o outro. Eu queria que você falasse, doutor, da sua experiência com relação à parestesia no pós-operatório, que eu acho que isso é muito importante para o paciente entender qual que é a existência, se vai existir a parestesia, se existe um período que o paciente pode ficar tranquilo com relação a isso ou não? Sim. Existe um período de tempo, tá? É uma média, mais ou menos, que a gente sempre considera. Todo paciente que faz cirurgia ortognática vai sair com parestesia, em menor ou maior grau. Alguns incomoda mais, outros incomoda menos. O que eu percebo é que muitas vezes os homens se incomodam mais porque o homem faz barba. Então, na hora que ele faz a barba, ele percebe muito mais a parestesia do que a mulher. O que a gente vê é que na região superior de nariz, maçã do rosto, lábio superior, gengiva superior e palato, essa parestesia normalmente dura entre 2 meses e 6 meses. A região inferior de mandíbula, lateral da mandíbula, entre 2 e 6 meses, o que mais demora para voltar é a região do mento. A gente vê entre 6 meses e 1 ano e meio. O que a gente percebe é que se em 1 ano e meio não teve retorno, a tendência é que aquela parestesia não retorne. Hoje em dia existem diversos tipos de técnicas que a gente utiliza no pós-operatório para auxiliar no tratamento da parestesia. Laser, a própria fisioterapia, eletroacupuntura, tudo isso ajuda demais nessa recuperação da parestesia. A literatura mostra que 35% dos casos pode não ter uma volta, o que é um número alto se a gente for parar para avaliar. Mas é algo, Ismael, o que eu tenho visto dos meus pacientes. Vira uma coisa imperceptível, tá? O paciente, ele às vezes acha até que já voltou. E quando você faz algum contato, ele fala, realmente ainda não voltou. Então, o cérebro, ele é tão incrível que daí o paciente, às vezes ele está com a parestesia, mas ele já não tem aquela sensação tão desagradável do início do tratamento. É uma coisa que varia de paciente para paciente, né? Muito. Eu vejo que nos simpósios de ortocirurgia é uma dúvida muito frequente do ortodontista também. Na verdade, porque a gente, desde a faculdade de odontologia, a gente tem um medo absurdo do nervo alveolar inferior e de parestesia quando a gente vai tirar siso.
Então, é algo que assim, os pacientes sempre vêm com essa dúvida e o ortodontista também. O que eu falo para o paciente é que, assim, de início, a parestesia ela é algo bom, que vai evitar dor, e a tendência é que volte. Tá? Eu nunca tive um caso assim que o paciente ficou 100%... Outra coisa importante de passar para o paciente é um nervo sensitivo, ele não é um nervo motor. O paciente não vai ficar com o lábio caído, não vai ficar com a boca torta, sim, entendeu? Então, isso é importante, porque às vezes o paciente acha que vai ficar com o lábio torto. Não, isso não acontece. Às vezes é algum lugar que você toca e você não sente. Isso. Que dependendo da deformidade, tem paciente que fala, meu, sempre isso. Me é super tranquilo, isso. Né? E nem percebe mais. É por isso que eu falei que às vezes o homem percebe muito mais que ele faz a barba. Sim. Então, aí ele percebe que realmente em algum lugar ainda não voltou totalmente. Doutor, se eu tivesse que colocar o parceiro principal aí do cirurgião bucomaxilo, se ele tivesse que dar as mãos, eu diria que um lado da mão, seja a direita ou a esquerda, ele daria para o ortodontista e do outro lado ele daria para a fisioterapia. Sem dúvida. Eu posso, não sei se estou enganado com relação a isso. O quanto a fisioterapia é importante na vida do cirurgião bucomaxilo facial e se seus pacientes, todos eles são indicados, em que momento começa a fisioterapia, se ela começa já no hospital, se é no pós, como que é a indicação para a fisioterapia e se ele precisa fazer? No meu consultório, eu não fecho se o paciente não fechar com uma das fisios que eu acabo indicando para ele. Hoje em dia, a fisioterapia ela começa imediata no pós-operatório. Então, terminou a cirurgia, a fisio já entra, já faz laser, já faz bandagem com kinésio. Para depois continuar, normalmente eles indicam iniciar após o terceiro dia, que é o pico do processo inflamatório, 72 horas. No quarto dia, eles voltam a realizar a drenagem linfática. E isso vai ser de acordo com a condição do paciente, quanto eles vão fazer por sessões por semana. A gente pede sempre para o paciente fazer no mínimo 10 sessões. Então, é igual, você, sua esposa, minha esposa fez cirurgia plástica. Ela não fecha uma cirurgia plástica sem realizar fisioterapia. O cirurgião plástico nem faz. E hoje eu penso da mesma forma. A fisioterapia pós-operatória é essencial para a minha tranquilidade. Eu sei que o meu paciente, muito mais rápido, ele vai estar melhor, ele vai estar com uma motricidade labial, dos músculos da face, muito antes, voltar muito antes do que se ele não fizer. O resultado final, depois de um ano, tem diferença? Não, é que ele vai se recuperar muito mais rápido. E para o paciente que faz a sensação de fazer a drenagem, de fazer a fisioterapia, todos os pacientes falam o alívio que dá daquela sensação de estufado, de dificuldade de respiração, melhora muito. É difícil você pensar na cirurgia ortognática sem a fisioterapia, não, né? Não, tá. Hoje em dia não mais. Os nossos fisioterapeutas, eles são os anjos na vida dos cirurgiões bucomaxilo, viu, Giovanni? Porque é o seguinte, a hora que o paciente tá dodói, sabe? A hora que ele tá assim, cara, o que eu fiz? Aí a fisioterapeuta tá lá, ela é psicóloga, ela é fisioterapeuta. Tudo. Ela é tudo lá, né? Tudo. Eu diria que eu não sei pra quem que você manda o presente primeiro, se é pro orto ou é pro fisioterapeuta. Ah, eu acho que é... Porque assim, o fisioterapeuta, ele pega o paciente no pior momento. No pior momento, né, cara? Ele pega o pior momento. O fisioterapeuta, ele escuta o paciente xingando a mãe, o pai, o buco, o orto, por que que eu fiz, por que que eu nasci, por que que eu tô aqui. É isso. Parabéns a todos os fisioterapeutas, ortodontista, enfim, é um tratamento multidisciplinar, né, doutor? Sem dúvida. A cirurgia ortognática, ela envolve toda uma equipe. Cara, estamos chegando ao final de mais um episódio aqui do nosso canal AbucoCast. Quanto tempo, Giovanni, de podcast? 1h40, esse cara, eu tinha certeza que não tinha como. Antes de você chegar aqui, eu falei, Giovanni, nós vamos fazer esse podcast em uma hora. O que você falou, Giovanni? É impossível. Mas não tem como, eu tô recebendo um dos meus amigos aqui, Dr. Thiago Genari. Cara, fique à vontade para você fazer as suas considerações finais, falar do seu trabalho, da sua clínica, falamos aí da sua carreira na Bucomaxilo, mas acho que é importante você frisar hoje o seu consultório, onde você dá atendimento. Esse cara, viu, você que é residente, tá com bucha, você que é cirurgião, bucomaxilo, tá com uns BO, não consegue resolver o pepino, chama esse cara aqui, vai lá, chama ele lá no Instagram, manda as batatas quentes que ele resolve, sei lá. Obrigado, Ismael, que agradeço o convite, a parceria, né, quem também procura aí dar um upgrade na vida digital. Digital.
Pode procurar o Ismael, eu garanto aí que não vai se arrepender. Tamo um parceiro junto. Sensacional. E eu que sempre fui muito inibido de ficar mexendo com... Verdade. Nossa, sempre detestei essa parte. E é o cara do planejamento virtual. E não gosta de... Deteste, rede social, mas é normal. Social. É, tranquilo. É, agradecer você, agradecer toda a equipe, o Gi, sensacional. E acho que a gente tem que agradecer toda a nossa equipe, né? Porque a gente não chega em nenhum lugar sozinho. Primeiro, toda a equipe do consultório, meu pai, minha mãe, minha esposa e minha irmã, que estamos sempre juntos. Meu time de trabalho, Dr. Renan e Dr. Thiago, que operam comigo. Dr. Selmar e Dr. Christian, que se hoje eu dou aula, eu dependo deles. Eles que me deram essa oportunidade. Toda a equipe, todos os alunos do Hospital Regional de Cotia, que os alunos fazem a gente crescer muito, né? Com a equipe certeza. Do Pirajussara, quando eu comecei, Dr. Walter, a gente... Eu falo que eu fui um cara de sorte. Eu sempre tive do meu lado pessoas que quiseram fazer eu crescer. Nunca esconderam nada. Então, acho que é a essas pessoas que eu agradeço. Obrigado, professor, mais uma vez. Estamos chegando ao final do nosso episódio aqui da BucoCast. Você que ainda não segue o nosso canal, vai lá, aciona o sininho, né? Curte lá também. Depois nós vamos compartilhar esse conteúdo aí nas mídias sociais do nosso canal, YouTube, nas redes sociais do professor Dr. Thiago Genari. Fica aí o nosso abraço e até o próximo episódio.